E olha, prejuízo para o crime. Um traficante morreu e outro acabou preso em Goiânia. Todo o laboratório destinado para o refino de drogas foi desmontado e levado para a delegacia com os insumos. Nossa equipe da madrugada acompanhou tudo de perto e conta agora os detalhes. Larissa Dourado. Uma denúncia fez com que a polícia militar chegasse até um laboratório de drogas no setor amendoeiras, em Goiânia. No local tinham pelo menos dois traficantes. Um deles morreu em confronto com uma equipe do 27º Batalhão, numa região de mata próxima ao setor. Serra Bela 2, em Senador Canedo. Com informações do veículo, a moto utilizada pelos traficantes para entrega de drogas, a equipe conseguiu localizar a dupla. Ao ver os criminosos, tentou uma abordagem, mas foi recebida a tiros. Teve que fazer o revide e, neste momento, um dos criminosos, de 19 anos, morreu. O outro conseguiu fugir pela mata. Segundo a Polícia Militar, o morto já tinha passagem por tráfico de drogas, seria faccionado e veio de São Paulo, quando o menor foi apreendido na capital paulista por roubo e trocou tiros com os policiais. Uma balança de precisão, microondas, insumos e pasta base de cocaína foram encontrados na casa que funcionava como laboratório.